Ela é a porta de entrada da Vila da Ventura, uma feira de negócios onde as potencialidades econômicas de Santa Catarina, principalmente dos segmentos náutico e portuário, turismo, pesca, setor imobiliário e da construção civil, estão expostas para o mercado nacional e internacional. Diretamente, a gente tem uma perspectiva de gerar mais de 50 milhões de reais em negócios dentro do evento. E, pós-evento, esse negócio continua se concretizando. Ou seja, começa-se uma negociação aqui no evento e ela acaba se concretizando posterior ao evento. Então, essa seria a nossa expectativa. A World Business Show possibilita aos empresários do estado contato direto com o consumidor em 16 dias de evento, em que o público pode visitar gratuitamente o Centro Eventos de Itajaí. É um evento, é uma feira de negócio onde a gente consegue atingir todos os públicos. Pela magnitude do evento, todas as classes sociais, todas as pessoas de todas as atividades têm interesse nesse evento. Então nós conseguimos atingir um público muito grande num espaço de tempo também relativamente longo, e é o local ideal para apresentar novos produtos e apresentar novidades. Um setor que se destaca na economia de Itajaí é o da área portuária, que também está ganhando com a realização da feira. Hoje nós temos consciência que nós representamos 60% da economia regional e nós precisamos mostrar a nossa potencialidade. E aqui nós estamos tendo a oportunidade de assim mostrar. E mostrar que o porto não é só um terminal em Itajaí. São vários terminais que fazem um grande complexo portuário. E essa é uma grande oportunidade onde nós vamos esperar receber dentro desse evento 350 mil pessoas para ver que o porto como um todo pode representar muito para a região, para o estado e para o Brasil.